Olá, magos e magas, eu sou o Dan e sejam bem-vindos a Nishounen. Hoje, finalmente, a gente vai seguir com o nosso quadro Toda a Verdade Sobre, que já faz um tempo que eu não trago aqui pra vocês. Neste quadro, pra quem não conhece, eu revelo todo o passado de um personagem, toda a sua história e também os seus poderes. E hoje iremos falar sobre o Yuno. Afinal, seu passado já foi revelado em Black Clover e eu vou abordar tudo aqui no vídeo de hoje. Eu já conto muito com o seu apoio pra deixar o likezão, gostei aí embaixo e também pra se inscrever. E olha só, também não esquece de conferir se por algum motivo louco o YouTube não te desinscreveu, porque ele desinscreve um monte de gente do canal. Agora sim, sem mais delongas, bora pro vídeo! Galera, a história do Yuno já foi integralmente revelada, mas pra vocês entenderem tudo que tá rolando, eu vou explicar tudo na ordem que foi mostrado pra gente pelo mangaka. Afinal, é a melhor forma pra gente entender por que que o Yuno evoluiu tanto e se tornou tão poderoso. Vamos lá. O Yuno é um órfão que desde bebê foi deixado na frente de uma igreja na vilarejo de Yagi. Isso na zona esquecida do reino de Clover, junto com o Asta, eles dois foram deixados juntos ali. Ele então passou toda a sua infância ali junto aos seus companheiros, ele formou uma família ali. E essa era toda a realidade que ele conhecia. Pelo menos até o momento onde ele ouviu alguns aldeões falando sobre como era a vida da nobreza, como eram as pessoas que viviam fora do reino esquecido, lá no meio do reino de Clover. Foi então que ele se tornou um pouco mais questionador e a irmã Lily explicou o status social do reino de Clover. Eles ouviram então a história do reino e também souberam sobre o primeiro rei mago. O mago mais poderoso do reino de Clover e também aqueles que vieram a suceder. Os magos que protegem Clover e também que podem mudar o mundo. Foi aí então, conhecendo essa história, que Asta e Yuno ficaram impressionados e o Asta decidiu que ele ia crescer e ia virar o próximo rei mago. Um acontecimento extremamente importante pra quem o Yuno é hoje foi quando ele foi pra ajudar o padre até uma vila próxima. Acontece que ali ele encontrou um bandido que tentou roubar o seu colar pra vender e ganhar algum dinheiro. Yuno então tinha aquele colar como a coisa mais preciosa pra si, pois ele estava com ele desde que nasceu, era a única lembrança, o único resquício que ele podia ter da sua família que deixou ele em Yagi. Então Yuno tentou proteger aquilo com toda a sua força, mas ele não conseguiu. Até que o Asta simplesmente apareceu correndo loucamente por lá e começa a ir pra cima do bandido até que devolveu o colar. A partir daquele momento, Yuno começou a ver o Asta como uma pessoa forte. Mesmo não tendo nenhum poder, não apresentando magia até aquele momento, Yuno já o via como alguém forte. E aí ele também queria ser como o garoto, então decidiu ter o mesmo sonho do Asta, se tornar o rei mago, o mago imperador. Também a união por esses sonhos e também por terem vivido juntos, transformou Asta e Yuno em verdadeiros irmãos. Não só eles, como todos aqueles que estão ali em Yagi na igreja. Então os dois, a partir daquele momento, prometem sempre proteger aquela relação, aquele laço. E sim, eles realmente farão isso pro resto da sua vida. A partir daí, mesmo muito jovens, o Yuno e o Asta treinavam todo dia e o tempo todo. Isso pra aprimorar suas habilidades de combate, pra que um dia eles possam se tornar o rei mago. O Yuno sempre foi muito talentoso e sempre esbanjou um grande poder mágico. E o treinamento dele basicamente era atacar o Asta pra impedir que ele conseguisse avançar e chegar próximo a ele. Afinal, o Asta não tinha nenhuma magia, então o Yuno não atacava de verdade, mas impedia que ele chegasse ali. Na maioria das vezes o Asta falhava, mas o garoto sem magia não desistia. E isso tornava o Yuno cada vez mais empenhado também. Mesmo assim, o nosso prodígio da magia do vento sempre sugeria que o Asta parasse, mas é claro que o garoto não iria. Então essa foi a infância dos dois, eles sempre estavam juntos, eles sempre foram muito unidos, e o Yuno foi crescendo, ficando cada vez mais talentoso. Mesmo sendo apenas um garoto plebeu, ele já tinha poderes mágicos comparados até mesmo com o da realeza, e ele tinha a habilidade de um verdadeiro cavaleiro mágico. O tempo foi passando até que o Yuno e o Asta completaram 15 anos, e então eles foram pra cerimônia receber os seus grimórios. E bem, eles realmente receberam. Pelo menos um deles recebeu. O Yuno, em meio a todos aqueles grimórios de vários tipos e formatos, recebeu um grimório que parecia ser simples, até que repararam que nele o trevo tinha 4 folhas. O mesmo símbolo do reino de Clover e também um símbolo de um bom agouro. Afinal, o grimório do trevo de 4 folhas sempre foi considerado um grimório lendário e abençoado. Um grimório que traria um bom agouro. E este foi o grimório que escolheu Yuno, não só isso. Este foi o grimório que no passado também havia escolhido o primeiro rei mago. Todo mundo ali viu aquele garoto plebeu recebendo aquele grimório e realmente pensou, aquele cara, no futuro, ele pode sim ser o rei mago. Todos os olhares ficaram pro Yuno naquele momento e, bem, ele não se importava nem um pouco com isso. Afinal, ele tinha o seu objetivo, que era se tornar o rei mago. E pra ele, o único que talvez pudesse o impedir seria o Asta acabando entrando primeiro na frente. Ou seja, o seu único rival é e sempre foi o Asta, mesmo o Asta nem recebendo um grimório naquele momento. Aí, como eu acabei de mencionar pra vocês, muita gente ficou de olho no Yuno. E aí, um bandido, Revit, foi atrás dele pra roubar o seu grimório e vender. Então, o Yuno decide que vai acabar com ele. Só que não funciona. Aquele cara era um ex-cavaleiro mágico renegado de alto nível. E o Yuno, mesmo sendo forte, muito poderoso mesmo, era inexperiente. Ele não tinha experiência em batalha, ele não sabia como era uma luta real com alguém tentando matar. E então ele realmente foi derrotado. Mas acontece que, como vocês sabem, o Asta chegou ali e o salvou. O grimório do Asta também apareceu, mas o importante é que é o Yuno. Naquela luta, ele se tornou muito mais poderoso. Isso porque ele entendeu como era uma batalha real. A partir daí, ele já sabia que não ia poder mais brincar e se tornou, a partir de uma única luta, muito mais experiente. Afinal, como a gente tá vendo desde
desde o início, o Yuno era um verdadeiro prodígio. E é então que a gente vai pro reino de Clover, pois Asta e Yuno decidiram se tornar cavaleiros mágicos, e eles passaram. O Yuno teve maestria em todos os testes que tiveram ali, ele sempre chamou muita atenção. E naquele dia, ele foi o único onde todos os capitães se levantaram para o convidar para os seus esquadrões. Todos queriam o Yuno ao seu lado. E olha só, o Yuno escolheu, é claro, o que mais chamava atenção ali, o que era mais próximo do Rei Mago, pois este era o seu objetivo. O Yuno, desde o primeiro dia, já queria tomar o lugar do capitão daquele esquadrão. Aquele era o seu primeiro alvo antes dele se tornar o Rei Mago. E isso para todos era algo admirável. Então que a gente vai para uma missão. Por que que a gente vai para essa missão? Porque lá, o Yuno se tornou muito mais forte do que ele já era. Foi encontrada uma dungeon entre as áreas de Clover e as áreas do Reino de Diamond também. E o Yuno foi designado para aquela missão junto ao Klaus e a Mimosa também. O Asta também foi junto a Noelle e o Luke, só que, bem, eles estavam com esquadrões diferentes, então não estavam trabalhando juntos. Acontece que ali, um grande adversário surgiu, um mago do Reino de Diamond chamado Mars, e aquele cara tinha muito poder. Mars tinha muita habilidade, experiência e, como eu disse, poder bruto. E aí ele rapidamente venceu todo mundo que estava ali. O Asta aparentemente tinha usado a antimagia para vencer aquele cara, mas mesmo assim ele também não conseguiu porque Mars novamente se levantou. E aí o Asta já estava incapacitado. Foi então que o Yuno acabou percebendo um pergaminho cercado por fluxos de vento. E quando ele abriu, o garoto encontra uns escritos loucos que ele não conseguia entender. Até que percebeu que o pergaminho e o seu grimório começou a brilhar, e os escritos sumiram completamente. Naquele momento, os arredores do Yuno tornaram-se implacáveis, quando ele encontra uma garotinha com um par de asas ao seu lado, a pequena Abel. Ela então não se apresenta, mas já derrota o Mars com um único golpe. Depois disso, ele não entendeu direito o que estava acontecendo, mas essa garotinha, a Abel, sempre passou a estar do seu lado, pois ela era o espírito elemental do vento, Sylphie. E ela escolheu Yuno para ser o seu parceiro. E a partir daí, os dois evoluíram muito e se tornaram muito mais poderosos juntos. E bem, o quão poderosos você quer saber? Vamos lá, bem simples de explicar. Houve um momento onde Diamond decidiu que ia invadir e destruir Clover. E bem, eles mandaram generais brilhantes, que eram caras a níveis de capitão, para derrotar todo mundo ali. Acontece que o Yuno facilmente junto a Bell derrota um monte de gente, um monte de soldados de Diamond sozinhos com um único golpe, o Presa do Tornado. E depois disso, ele acaba frente a frente com o capitão, Brockus, e ele acaba enfrentando esse cara. Então sim, ele já começou enfrentando o General Brilhante, depois ele acabou tendo que enfrentar um outro, lutar contra o outro, o Ragus. E este veio mais pra brincar com o Yuno, pra perguntar se realmente ele conseguiria defender o cidadão. E olha só, o Yuno realmente conseguiu defender com a ajuda da Sylphie, e não só isso. Ele conseguiu com a sua incrível magia, com seu incrível vendaval, vencer um general. Sim, ele venceu alguém de nível capitão, e não foi a única vez. Afinal, no torneio que rolou em Clover, ele realmente venceu o Ryu, que era um capitão. Yuno sempre veio evoluindo cada vez mais, pra tentar acompanhar a Asta, pra tentar ultrapassar a Asta. A ponto dele também criar magias do vento de Sephira, como por exemplo a sua grande espada para enfrentar um demônio. Ou seja, Yuno é muito poderoso e evolui cada vez mais do que imaginável. Mas por que que ele consegue fazer isso? Tudo acontece por um motivo simples. Yuno é um nobre. Na verdade, ele é da realeza. Yuno é o príncipe do reino de Spade. Isso já foi revelado no mangá de Black Clover. Um homem chamado Ralph simplesmente surgiu do absoluto nada. Ele apareceu na igreja do vilarejo de Agri perguntando por Yuno, chamando Yuno de Yuno-samai, muito preocupado com o garoto. É então que a irmã Lily tenta salvar esse cara e também chamar Yuno pra conversar com ele, pra entender o que tava rolando ali. Foi aí que a gente descobriu que o Yuno evoluiu tanto que se tornou vice-capitão do Alvorecer Dourado, e não só isso. Ele vai imediatamente pro vilarejo de Agri pra saber o que tá acontecendo, porque a irmã Lily precisou chamar, e aí ele se encontra com este homem que faz essa revelação. Ele diz que conhece os pais do Yuno e que o Yuno realmente é um príncipe. Por isso ele tem tanto poder, por isso ele tem tanta mana. Isso é claro, sem contar ainda o fato de que o Yuno por um certo tempo possuiu o poder élfico. E isso por ele ter recebido ainda por um tempo dentro de si a reencarnação do filho do líder dos elfos, o filho de Lich e Tetia. A gente só não tem certeza se ele ainda mantém parte desse poder dentro de si. É por este motivo que o Yuno sempre evolui tanto, porque ele é da realeza, e não só isso. Ele agora é a única esperança pro seu reino. Os pais do Yuno se chamavam Royce e Ciel, e eles eram os grandes reis do reino de Spade. Tudo isso quando aquele reino era completamente pacífico, e todo mundo vivia feliz ali. Desde o nascimento do garoto, o Ralph, aquele cara, recebeu a missão de proteger o Yuno. Na verdade, as gerações da família dele sempre estavam protegendo as pessoas da família real. E o Yuno, desde que nasceu, sempre foi muito amado pela sua família, pela sua mãe, pelo seu pai. Todos eles estavam extremamente felizes com a chegada do Yuno. E também, é claro, eles diziam que fariam qualquer coisa pra proteger o garoto. E realmente isso foi colocado à prova. Porque quando o Yuno era apenas um bebê, houve uma traição no reino. Um pessoal chamado Irmão Logratis atacou o reino. Eles traíram todos, eles atacaram diretamente o castelo real. E esses inimigos não só conheciam o castelo, como conheciam todo Spade. Eles conheciam aquele reino
com a palma das suas mãos e por este motivo estavam dominando tudo. Foi aí que a ordem de salvar Yuno foi dada e eles tentaram tirar o garoto e proteger o garoto com o máximo que podiam. Então muitas pessoas se mobilizaram ali, muitos soldados de espadas fizeram de tudo pra proteger o jovem Yuno, bebê Yuno. E enquanto isso, a missão de fugir com ele foi dada, a ponto deles irem pro leito de um mar pra tentar escapar pela água. Foi isso que levou Yuno até Clover. E bem, pra proteger o garoto, um último feitiço foi lançado, pois como todos dizem, eles fariam qualquer coisa, até mesmo se sacrificar pra salvar Yuno. E assim, em meio a toda aquela guerra de espadas, a família de Ralph, que por geração protegeu Yuno, também foi responsável por o deixar na igreja de Agi, pois ali fora de espadas seria o único lugar seguro pro garoto crescer. Então o Yuno foi deixado no Reino Esquecido, mas a missão de proteger o garoto nunca chegou ao fim. Isso porque Ralph atualmente voltou pra chamar o Yuno pra contar toda essa verdade pra ele, pra revelar a origem do garoto e de todo o seu poder. O Yuno possui toda essa incrível mana, toda essa incrível habilidade com a magia do vento e também toda essa ligação graças ao Reino de Espade. Mas é claro que o garoto não vai deixar de ter o pessoal de Clover como a sua família. Ele agora tem mais pessoas pra proteger, mas o Yuno nunca abandonaria aqueles que sempre protegeram a sua vida inteira. E essa é toda a verdade sobre o Yuno, tudo que ele passou, tudo que ele viveu. E eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer mais sobre ele. E por hoje é isso, muito obrigado por terem assistido até aqui, eu espero muito de coração que todo mundo tenha curtido. Eu vejo vocês no próximo vídeo, até lá, um grande abraço e tchau!